porta de uma distribuidora de bebidas. Me dá imagens, olha lá. Um homem foi assassinado em uma distribuidora de bebidas. Ele, essa a vítima, esse rapaz, resolveu ficar no local depois de ser roubado. Ai, peraí. Revana Oliveira chega agora à tela do Cidade Alerta para trazer detalhes. Como é que é, Revana? Ele proprietário do local, foi roubado, depois quem roubou voltou para matar. Como que foi? Boa noite, Revana. Oi, Branquinho, boa noite para você, boa noite a todos. É quase isso, Branquinho, a história é o seguinte: ontem por volta das 10 horas da noite, o dono dessa distribuidora, que nós vamos mostrar agora, que inclusive está ali com a placa, né, com aviso de luto em família, o dono dessa distribuidora, ele foi furtado. Um bandido entrou aqui, né, levou as coisas dele, a polícia militar veio ao local, atendeu a ocorrência e este homem disse que iria passar a noite aqui para o caso desse bandido voltar. Onde o Zaildo está mostrando aí, essa porta, ela não fechava completamente, ela ficava um pouco aberta. Então, esse comerciante ficou aí durante a noite, né, na expectativa de que, para evitar que esse criminoso voltasse. E ele realmente voltou. Dizem que o bandido não costuma voltar duas vezes no lugar do crime, mas nesse caso ele voltou sim. Encontrou esse comerciante lá dentro, os dois entraram em luta corporal e ele acabou levando uma facada. O Denilson de Oliveira, de 34 anos. Agora a gente está aqui com a equipe da Polícia Militar. O tenente-coronel Trigueiro vai contar mais detalhes para a gente a partir desse momento. Muito boa noite para o senhor. Depois ali houve essa luta corporal, esse homem foi ferido, não houve nem tempo de socorro, tenente-coronel? Realmente não houve tempo de socorro, é o que aconteceu, infelizmente, a gente está aqui noticiando isso aqui, um crime que ceifou a vida de um cidadão trabalhador, mas a resposta foi dada rapidamente, em menos de 2 horas nós estávamos com o autor na mão. A faca ele inclusive deixou no chão aqui, deixou uma máquina que ele tinha levado também. Ele adentrou o estabelecimento e encontrou com o proprietário dormindo lá. Eles entraram em luta corporal, provavelmente pelos indícios de sangue lá. O proprietário foi atingido lá dentro por uma faca, somente uma estocada, e ele saiu correndo e pediu ajuda no vizinho. Quando ele chegou no vizinho, o vizinho já rapidamente assinou a polícia militar e o indivíduo, o autor, evadiu. Quando o vizinho começou a conversar com ele, ele inclusive, pelo autor ser conhecido da região, quanto mais em crime, ele tem 7 passagens, e diga-se passagem, 7 que ele foi preso. Não quer dizer que ele cometeu somente 7 crimes, né? Inclusive estava com tornozeleira eletrônica recentemente. Até março ele estava com a tornozeleira, em março foi retirada. E ele identificou, ele já falou logo o nome do autor. O autor é conhecido da região. Quando a viatura chegou, nós acionamos todo o serviço, todo o aparato de segurança pública para dar resposta o mais rápido possível. São as diretrizes do nosso governador, do comando-geral, da secretária de segurança. Nós temos que dar a resposta. Por mais que aconteça, infelizmente, a gente não consegue evitar tudo, né? Tenente-coronel, eu queria só destacar que quando aconteceu isso tudo, reforça para a gente como é que foi os vizinhos ficaram sabendo que ele estava ferido aqui dentro. Quem foi que pediu socorro? Ele saiu de dentro do estabelecimento e bateu no portão do vizinho ali ao lado. Ainda conseguiu, então. Ainda conseguiu sair. Ele ficou, segundo o vizinho, ele ficou algum tempo ali ainda conversando com ele, indicando quem era o autor. E, infelizmente, ele veio a óbito no local. O socorro chegou, não teve tempo. Foi recolhido todo o material aqui pelo Instituto pela Polícia Científica. E, de pronto, ele foi conduzido à delegacia e foi feito flagrante pelo crime de latrocínio. Onde ele foi encontrado? Ele estava aqui na região mesmo? Era um criminoso que costumava também agir aqui nessa região? Ele age em todas as regiões, né? Esse é o que a gente chama do andarilho. É praticamente um morador de rua que ele não tem. Ele vai andando para ver uma oportunidade. Ele circula por toda a região. Ele estava em casa nesse momento lá, tranquilo. Ele assumiu que tinha feito furto. Disse que tinha vindo no local e foi conduzido e foi atuado. Eu até falei no início, né, do nosso link, que geralmente tem aquela máxima que o bandido não costuma voltar ao local do crime, mas esse é bem ousado, né? A senhora acredita que foi ali o lugar aberto que ele viu, que foi essa oportunidade que ele resolveu entrar? Ele não falou mais nada com relação a isso aí. Provavelmente ele voltou porque, como ele danificou o telhado do senhor e já vendeu rapidamente o produto do furto,
Eu acho que ele viu a oportunidade, fez assim, eu vou voltar de madrugada que não vai ter ninguém, já está aberto, eu entro e pego mais alguma coisa. Tá certo, muito obrigada pela participação, parabéns à equipe pelo trabalho, Branquinho. Ivana, muito obrigado, agradeço ao pessoal da Polícia Militar que tem feito a parte dela, como a gente sempre fala aqui, mas a nossa lei, a nossa justiça, eu não vou nem falar o que que é não, porque um cara desse aí tá na rua, uma porcaria dessa tá na rua pra fazer o que fez, não dá pra aceitar.